A partir de hoje está suspensa a comercialização de 111 planos de saúde de 47 operadoras por descumprirem prazos de consultas, exames e internações. Esses planos foram os que mais tiveram reclamações registradas pela Agência Nacional de Saúde Suplementar entre agosto e dezembro do ano passado. Vale lembrar que a medida não afeta o atendimento aos atuais usuários desses planos, mas impede a inclusão de novos clientes. Você pode consultar a lista dos planos de saúde suspensos no site da ANS ou ligar para o telefone 0800 701 9656.